Venit el consideră ministre Saudi la fo competenție ba viceministru Nangrua. Li husi conferenza in prensa segunda ne, renetil husu ba ministre Saudi El Yerus Reza Amaral, ato fo competencia ba viceministro operacionalização hospitais Flavio Brandão, no viceministro fortalecimento institucional Saudi José Yerus Reis Magno, ato halau serviço tuir Knarne B. Sira Assumiona. E afinal, viceministro ba Nairua Hoto, mas liliu ida ba operacionalização hospitais Sirenemos, a tudo dei, tau ia posição, mas la foc na canar la iha. Sirenia canar ne ministra maga halo la hotu tia. Pronto, se ministra bela acumula hotu, asai sira para bele focus di dia halo ne serviço ne. Também Joaquim Fonseca Suzere atuou revisão da distribuição tarefa. Revê distribuição de tarefas entre chefia e Ministério Saudinha. Não atribui competência Lolos para vice-ministro nem bem responsabiliza a operacionalização Hospital Sira. E o Ministério Saudinha é ministro e depois vice na Irua. Ponto e dane até teriam. Haré de dia que fale Sira nem a canar nem a nebe. Para for Lolos canar, né? Laos a tudo de tema e depois lá ia canar. Então lá liga tal. Tau for lolos kenari da tu halo pare operasionalisasi be hospital sirene atu nia bele hadia sito sang dane. Tambai dane kona ba emani moris. Problema e moro ki heti morleste ha hu kedes i oitavo governo constitucional no Ministério Saúde promete atu resolve, mai be tu agora continua falta i moro no reazente i a facilidade saúde sira. Celina Lopes, Dilma Suzeti, GMN.